Esta semana, Maria Inês Leiria, a convite do Clube de Criatividade de Portugal, sugere-nos Meet Graham. Não é uma campanha assente na fofura dos animais de estimação, mas, pelo contrário, assenta na estranheza para criar impacto em prol da segurança dos que mais estimamos. Hoje vou falar de um projeto que eu acho incrível. O projeto chama-se Meet Graham. A human that can survive a car crash. For over 25 years, the Transport Accident Commission, Australia's largest social insurer, have been pioneers of shock advertising. O Graham é uma escultura interativa, também real, que foi desenhada para sobreviver a acidentes de automóveis. Graham shows us how the human body would need to change to survive a low-impact crash. Foi criada pela BBDO Melbourne e pela Transport Accident Commission e colaboraram com uma artista plástica muito talentosa e com médicos de trauma para perceberem a melhor maneira de criar o Graham. To use Tango, Google's new augmented reality technology, to go beneath his skin and better understand his anatomy. E o Graham, na verdade, é um resultado deste estudo, desta colaboração. E é um humano bastante estranho, tem uma cabeça muito grande para proteger o cérebro, não tem pescoço, tem uma cara quase sem relevo, uma caixa torácica enorme, quase que parece um airbag, tem os joelhos que dobram por várias direções. E esta estranheza é o que faz o Graham um humano tão especial. O Graham fez uma road trip por vários museus e galerias da Austrália e, devido ao seu impacto, tornou-se um fenómeno global na educação e na prevenção rodoviária. Para mim é uma ideia fantástica, com muito stopping power e, acima de tudo, tem um propósito muito importante, que é salvar vidas.